A presidenta Dilma Rousseff participou hoje no Palácio do Planalto da cerimônia de entrega de cartas credenciais de embaixadores. A solenidade autoriza que os novos embaixadores comecem a atuar no Brasil. As cartas foram entregues a representantes de 5 países: Panamá, Venezuela, El Salvador, Senegal e Grécia. Após a cerimônia, a presidenta Dilma Rousseff conversou com os jornalistas sobre a Operação Lava Jato da Polícia Federal, que investiga denúncias sobre desvios de recursos da Petrobras. Dilma Rousseff reafirmou que o governo federal não é conivente com casos de corrupção e destacou que as investigações deveriam ter começado antes. Se em 96, 97 tivessem investigado e tivessem, naquele momento, punido, nós não teríamos o caso desse funcionário da Petrobras que ficou durante mais de 10 anos, mais de 20, quase 20 anos, praticando atos de corrupção. A impunidade, isso eu disse durante toda a minha campanha, a impunidade, ela leva água para o moinho da corrupção. Então, hoje eu acho que um passo foi dado no Brasil. E é esse passo que nós temos de olhar e valorizar. Nós, atualmente, todos os órgãos, não tem engavetador da República, não tem controle sobre a Polícia Federal, nós não nomeamos pessoas políticas para os cargos da Polícia Federal. E isso significa que, junto com o Ministério Público e junto com a Justiça, todos os órgãos do Judiciário, está havendo no Brasil um processo de investigação como nunca foi feito antes.